Boa noite. Aqui quem está falando é a professora Alexia Teles do Covnis. Eu sou a professora da Faculdade de Letras da UFMG, Universidade Federal de Minas Gerais, e nós estamos aqui com muito prazer é, apresentando, é, fazendo a mediação da palestra do professor Paulo Osório. O professor Paulo Osório é doutor em letras, em linguística portuguesa, pela Universidade da Beira Interior, e é pós-doutor em letras pela PUC do Rio, tendo obtido o título de agregado em 2009 no ramo de letras, pela Universidade da Beira Interior. Atualmente, ele é professor associado com a agregação da Faculdade de Artes e Letras da Universidade Federal da Beira Interior, em Covilhã, Portugal. E ele vai fazer uma palestra, né, uma fala que se intitula Por Mares Nunca Dantes Navegados, A Língua Portuguesa do Século XV é Caminho do Brasil. É, eu tenho certeza de que este assunto é de grande interesse para quem estuda não somente a língua portuguesa do Brasil como também a língua portuguesa de variante europeia. Eu espero que o assunto também seja de interesse das novas gerações de linguistas. Né? A diacronia e a linguística histórica é muito importante para que a gente entenda não só o passado da língua, mas também é, o uso dela e o português contemporâneo. Né? Para nós é uma honra ter o professor Palosói conosco, e eu gostaria de agradecer muito à AbraLim, que teve a, essa proposta, né, a AbraLim ao vivo, que é de muito interesse, não só aos professores do curso de letras e afins, mas principalmente aos alunos que podem é, conhecer melhor um pouco mais sobre o, a, o curso de letras, a área de letras de modo geral, né, em um tempo em que o acesso as aulas aos professores não está muito fácil, né? Então, professor Paulo Osório, muito obrigada pela sua presença é, e boa fala. Estamos aqui é, de ouvidos bem abertos. Depois de tudo. De tudo ficaram três coisas: a certeza de que estamos sempre a começar, a certeza de que é preciso continuar, a certeza de que podemos ser interrompidos antes de terminar. Por isso devemos fazer da interrupção um caminho novo, da queda, um passo de dança, do medo, uma escada. Do sonho, uma ponte, da procura, um encontro. Fernando Pessoa. É com estas palavras iniciais de Fernando Pessoa que eu começo por felicitar a Bralin e algumas associações parceiras eh, pelo evento que estão eh, a levar a cabo, num período complexo no Brasil e no mundo. Um período de procura, um período de encontro, e eh, fico muito feliz e agradeço muito honradamente pelo convite que me foi endereçado. Agradeço a Brahlin, nas pessoas do Miguel Oliveira e do Sandro Marengo, que me endereçaram precisamente esse convite. Não posso deixar de agradecer também à minha colega Alexia Teles, da UFMG, que se disponibilizou para moderar esta intervenção. Cumprimento todos os ouvintes que retiraram o seu tempo para estar aqui connosco. E uma saudação muito especial a alguns alunos, alguns deles espalhados por vários continentes que eh, sei que nos estão a acompanhar. Passarei então eh, a compartilhar eh, um PowerPoint que eh, eu trago para eh, o efeito, onde tenho precisamente eh, o título já anunciado pela colega, pela colega Alexia por mares nunca dantes navegados, portanto retirado de Camões. A língua portuguesa do século XV a caminho do Brasil. Esta intervenção, uh, no fundo, uh, foi construída com base em algumas publicações que eu tenho levado a cabo uma mais antiga de um texto uh, já publicado no volume uh, editado em Santiago de Compostela, Gramática e Léxico em Sincronia e Diacronia, uh, portanto tenho aí um texto que, de certa forma, uh, me, me serviu de moto inspirador para uma das partes desta conferência. Depois também o livro que está à direita, que resulta da publicação da minha tese de, de doutoramento, que foi precisamente sobre uh, o século XV, sobretudo numa perspectiva sintática. Um outro livro que foi feito por mim por um colega que infelizmente já faleceu alemão, Jaime Ferreira da Silva, uh, sobretudo muito focado, uma primeira abordagem uh, à história da língua portuguesa, muito dirigido uh, a alunos, portanto, aos alunos, e depois também uh, um outro livro que eu editei, que tem o prefácio de uma grande amiga uh, e diacronista, a professora Célia Lopes da UFRJ. Em que tem, entre vários textos de vários colegas, tem um texto meu em coautoria com uma ex-doutoranda sobre, precisamente, os contributos de Cossério na linguística histórica. A nossa conversa centrar-se-á, basicamente, em cinco pontos, sendo que o sexto diz respeito à bibliografia ou às referências bibliográficas que eu utilizei. Em que, num primeiro ponto, farei muito sucintamente um enquadramento teórico-metodológico, no fundo, de respeito à linguística histórica e ao problema da mudança ou à questão da mudança linguística. Depois, num ponto uh, seguinte, centrar-me-ei sobretudo no português do século XV, em que farei, de acordo com uh, os pressupostos uh, relatados no ponto 1, um, uh, uma breve caracterização, externa e interna. E um terceiro ponto em que, no fundo, tentarei mostrar a passagem do século XV para o século XVI, e então, sim, o português a caminho de terras de Vera Cruz. Um ponto quatro, apenas com algumas questões que eu lanço. Que podem ser também colaterais a esta intervenção, mas que, como disse a Alexia, os estudos diacrónicos suscitam depois outro tipo de reflexões que têm a ver com os caminhos atuais das línguas, neste caso do português, e uma breve síntese. Ora, uh, o primeiro ponto, como eu anunciei, uh, tem a ver, portanto, precisamente com uh, a questão da, da linguística histórica, uh, que tem por objeto de estudo, naturalmente, uh, a mudança linguística. Portanto, a mudança linguística é o gonzo de todos os estudos uh, da linguística histórica. Uh, e que, portanto, coloca problemas e dificuldades uh, a todo investigador uh, que pretende descrever e analisar uh, fases pretéritas uh, de qualquer língua. Um, essa reflexão uh, sobre uh, a mudança das línguas é uma reflexão que não é uh, tão. Uh, moderno, ou tão recente, embora nos princípios epistemológicos da linguística como ciência possa ter de facto alguma juventude, mas nós podemos sempre recuar, por exemplo, a um famoso passo, uma passagem que eu aqui Exponho, por exemplo, de um, de um diálogo entre Sócrates e Hermógenes, precisamente na obra já tão milenar que é O Crátilo de Platão. E para os que, uma vez que me servi de uma, de uma uh, tradução francesa, uh, para os que não dominam tão bem o francês, eu passo só uh, a ler a tradução em, portu em português, porque é importante, uh, no fundo, sublinhar como já nesta altura havia a preocupação uh, da questão da mudança uh, das línguas. Ignoras, homem bem-aventurado. Que os primeiros nomes estabelecidos foram como que enterrados por aqueles que desejavam aumentar a sua magnificência. Adicionaram-se ou removeram-se letras a fim de conduzir à eufonia, e tais palavras foram manipuladas em todos os sentidos, quer com a intenção de as embelezar, quer pelo simples efeito do tempo. Veja-se a palavra catapron, que significa espalho. Não parece estranho que tenha sido intercalado um R? Eis o que fazem, imagino eu, os que sem qualquer preocupação com a verdade se envolvem na modulação da pronúncia. À força de inserir letras nos nomes primitivos, acabam por alterá-los de modo que ninguém consiga entender o que a palavra significa de facto mas também sem querer eh, alongar-me em introitos, eh, mas também vos convido a que leiam o que está exposto neste momento na tela, eh, que não é mais do que uma brevíssima viagem aos Gênesis, eh, como todos sabemos o primeiro livro do Pentateuco, portanto a abertura do Antigo Testamento, eh, onde encontramos a narrativa da Torre de Babel. Com uma função religiosa, naturalmente, eh, mas para expressar a vontade do homem eh, de se igualar a Deus. E uma vez que daí eh, terá a, teria resultado, naturalmente, a dispersão linguística eh, que impediu eh, a validade de atingir os céus eh, e... Narrativa passou a funcionar como uma metáfora primordial para precisamente o aparecimento da pluralidade linguística. E com a criação das línguas eh, tornou-se eh, imperativa eh, a existência de uma das principais características. Por um lado, a variação inerente às línguas naturais e também, eh, por outro, a mudança de alguns fenómenos no devir temporal desses mesmos sistemas linguísticos. Ora, nós partimos precisamente da visão da saudosa professora Rosa Virginia Matos e Silva, que eh, definiu eh, já em 99 a linguística histórica como, e cito: aquela linguística que se ocupa do passado das línguas e do seu processo de mudança ao longo do tempo, quer se trate de uma única língua, quer se trate do estudo comparado entre línguas, de uma mesma família genética ou não. Fim de citação. Não podemos, todavia, também de deixar de tomar em consideração uh, os próprios princípios de Labov, nomeadamente quando o, o linguista uh, assegura que uh, uma das tarefas primordiais da linguística histórica uh, tem a ver e estou agora a utilizar palavras uh, de Labov em explicar as diferenças entre o passado e o presente. E, por fim, também, para terminar uh, este enquadramento, uh, relembro uh, as palavras de Cossério, uh, em que diz que, uh, precisamente, e estou a citar, a língua faz-se. É um fazer-se num quadro de permanência e continuidade. Mas o facto de se manter parcialmente idêntica a si mesma e o facto de incorporar novas tradições é, precisamente, o que assegura a sua funcionalidade como língua e o seu caráter como objeto histórico. E, eh, fim de citação, que ao Sério vai mais além, eh, ao referir que o objeto histórico eh, suscita permanência e, por outro lado, sucessão. Sob o ponto de vista metodológico, Uh, os meus trabalhos e esta minha intervenção uh, centra-se muito no contributo da sociolinguística histórica. Uh, Sirvam-me aqui uh, do dizer da professora Maria José Carvalho, da Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra, em que uh, a professora diz precisamente. O que neste momento, caros ouvintes, uh, têm uh, na tela. E cito: A tarefa mais importante da sociolinguística histórica é desenvolver um conjunto de procedimentos para a reconstrução da língua no seu contexto social. E a citação continua, mas eu queria aqui eh, sublinhar a questão do contexto social, porque ao longo desta eh, intervenção eu farei precisamente uma mescla de eh, intercâmbio entre fatores linguísticos e fatores extralinguísticos, nomeadamente no que diz respeito às questões sociais, culturais, políticas, etc. Posto, portanto, uma pincelada muito breve ao enquadramento teórico-metodológico, eh, gostaria de me fixar eh, num dos aspectos eh, que eu proponho para esta intervenção, eh, que tem a ver com eh, o português do século XV, sobretudo eh, realçar eh, a importância deste século na história do português europeu. E também, naturalmente, na história das modalidades eh, restantes eh, do português. E o português do século XV, lá dos censos, corresponderá àquilo que alguns estudiosos têm designado de português médio. Alguns autores, nomeadamente a professora Clarinda da Maia, eh, têm designado este período como um período de transição. Mas eu tenho aqui eh, exposto na, na, na tela eh, a transcrição de uma citação de uma outra investigadora da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, a professora Esperança Cardeira, que também eh, se tem dedicado há largos anos ao estudo do português médio, em que eh, a professora sublinha eh, eh, esse caráter do período de transição, mas vai mais além. Diz que o português do século XV, mais do que um período de transição, tem de ser entendido ou pode ser entendido como um período crítico no sentido de um período fundamental, crucial, segundo as suas palavras, na uh, história uh, da língua uh, portuguesa. O que nós assistimos ao longo do século XV é, é a coexistência é, e muitas vezes a própria competição sociolinguística entre formas de caráter mais arcaizante e já formas é, mais é, inovadoras. E, portanto, é, aparece-nos, no fundo, é, esse tal dito português é, um pouco de é, transição. Mas se nós uh, tomarmos uh, em linha de conta uh, o, um, o início, por exemplo, do. Um, do, do século XV, nós vemos que nos inícios do século XV ainda estamos presentes, ou ainda temos presentes, desculpem, formas muito características do período anterior. E o que eu vos convido é a uma leitura uh, muito rápida uh, de um texto do século XV, dos inícios, precisamente, 1407. É um documento uh, notarial, uh, mas uh, só para uh, concretizar que, uh, por exemplo, neste texto, uh, que uh, é precisamente uh, um texto que acompanha. Uh, Alguns ritos uh, muito usados nos atos notariais, que é o facto do, do toque do sino uh, para congregar uh, as monjas. Este ritual, aliás, uh, também é, é visível em alguns textos, por exemplo, da sede Coimbra, que uh, se nota. Naquela parte que eu tenho uh, destacada e neste momento uh, podemos visualizar, a Amarelo, e as donas do convento do dito mosteiro, chamadas por esta, que se diante segue, per campanha Tanjuda, portanto, a toque da campainha, como-lhe de seu costume, etc, etc. É interessante notarmos que o sistema vocálico do português de 400 eh, está mais de acordo com a etimologia do que, do que hoje. Assim, por exemplo, nós temos eh, E e O abertos, eh, portanto, provenientes das vogais eh, latinas E breve e O breve. Bem como temos o E e o O fechados, resultantes precisamente do, do latim, do E é breve e do I breve, no primeiro caso, e de O breve e o breve no segundo. E, por exemplo, uma das consequências deste facto diz respeito à própria pronúncia das formas femininas dos pronomes pessoais e também dos pronomes demonstrativos com E fechado, E. Elas, estas, essas, uh, aquelas, etc., uh, por ainda não se ter processado uh, o fenómeno que todos nós conhecemos uh, de metafonia uh, de afinal, uh, que uh, naturalmente uh, veio abrir uh, estas vogais uh, pelo processo de assimilação uh, regressiva. Portanto, uh, neste caso, exercida uh, precisamente do fim uh, da palavra sobre. A sílaba uh, tónica. É interessante, por exemplo, uh, observarmos que uh, uh, neste texto, uh, ao nível da morfologia, nós temos ainda a presença de participios passados dos verbos da segunda conjugação, ainda terminados em U. Uh, uh, é, por exemplo, que eu tenho ali exposto a. Um, a vermelho, por exemplo, é conteúdo no aforamento, portanto, tiudo. Uh, temos também, por exemplo, uh, um outro passo, uh, também a vermelho, seus bens avudos e por haver, portanto, avudos. Portanto, ainda há presença uh, das formas uh, antigas. Uh, Interessante, sob o ponto de vista uh, da sintaxe, aparece ainda muito uh, no início de, do século XV, uh, por exemplo, a colocação uh, do verbo no final do texto. Uh, vejam, por exemplo, o que está a ver logo no início do texto, sabam quantos este instrumento uh, virem. Ou, por exemplo, também uh, a outra forma, a verde, que se adiante segue. Ou também, uh, por exemplo, ali a verde, todo o que dito é. Ou ainda, eu sobre dito tablion, que este instrumento, Peródito Mosteiro, escrevi. Ou ainda, e aqui, meu sinal fiz. Portanto, talvez possamos dizer eh, que eh, ainda estamos na presença eh, de alguma influência sintática latina, portanto, eh, chamaria, a falta de melhor termo de um latinismo sintático, que também nós podemos vislumbrar muitas vezes neste texto por com a existência de participios absolutos construídos com o particípio presente e que é por exemplo um, um caso que aqui, aqui, aqui está só um momento Estando, portanto, que está ali lá, estando no dito logo Dona Aldonça e donas do dito mosteiro chamadas para esta, portanto, ali lá, chamadas para este. Portanto, isto são uh, alguns exemplos ainda de formas uh, reveladoras. E indiciadoras do período uh, anterior. É interessante, por exemplo, só para terminar uh, uma brevíssima leitura deste texto, que no léxico começa a ocorrer com alguma regularidade nestes textos o termo instrumento, uh, igualmente presente nas crónicas de Fernão Lopes, uh, derivado precisamente do latim instrumento, portanto, equipamento material, uh, com o sentido uh, de documento público. Uh, e, no entanto, como nós já sabemos, uh, a forma moderna em instrumentos já está documentada desde uh, o século XIV. Uh, Voltando aqui ao nosso uh, PowerPoint, uh, queria uh, referir que uh, ao longo. Do século XV avultam alguns fatores externos, por isso estamos no âmbito da sociolinguística histórica, que tem a ver, por um lado, com a própria expansão colonial, que tem inícios no século XV, nomeadamente a partir de mais exatamente de 1415, com a própria conquista de Ceuta. E cuja influência na evolução do português será, sobretudo, de caráter no início lexical, através da entrada de empréstimos, nomeadamente de línguas africanas e asiáticas, e mais tarde, por exemplo, já no século XVI, também de línguas ameríndias. Também podemos dizer que, a nível externo, assume importância porque teve consequência. Consequências linguísticas: o próprio Tratado de Tordesilhas, eh, portanto, assinado em 1494 eh, entre os reinos de Portugal e de Castelo Aragão, com o objetivo precisamente de delimitar as respectivas zonas de expansão colonial, e que, eh, portanto, até o século 17, eh, o português será a, a língua europeia dominante nas regiões costeiras de África e da Ásia, e, e que ainda hoje toda a România Nova. Americana se divide por um lado entre o espanhol ao ocidente e o português eh, ao oriente. Outro fator externo que eu não poderia deixar de assinalar eh, diz respeito ao próprio bilinguismo eh, lusocastelhano. Depois da Batalha de Algebarrota de 1385, eh, que foi um ponto eh, de um culminante de um conflito. Eh, em que esteve em risco a própria independência de Portugal, eh, houve, seguiu-se um período de eh, arrefecimento eh, nas relações eh, com Castela. E que, aliás, eh, até estão bem visíveis na obra de Fernão Lopes. Portanto, Fernão Lopes era o cronista mor do reino eh, e, eh, por exemplo, eh, aparece bem descrito no capítulo 163 da sua crónica El Rei Dom João I, de Boa Memória. Eh, Uh, cujo capítulo se intitula Da Sétima Idade que se Começou no Tempo do Mestre. E uh, só para ilustrar, uh, passaria aqui, portanto, precisamente uh, a citação, uh, utilizando uh, a edição da professora uh, Teresa Amado. E passo a citar: Mas nós, com ousança de falar, como quem jogueta per comparação, fazemos aqui a Sétima Idade na qual se levantou outro mundo novo. E nova geração de gentes. Porque filhos de homens de tão baixa condição, que não cumpre de dizer per seu bom serviço e trabalho, neste tempo foram feitos cavaleiros, chamando-se logo de novas linhagens e apelidos. Outros se apegaram às antigas fidalguias, de que já não era a memória de guisa que perde dignidades e honras e ofícios do reino, em que este senhor, sendo mestre, e depois que foi rei, pôs montaram tanto ao diante que seus descendentes hoje em dia se chamam dons e são tiudos em grande conta. Ora, a partir do século XV inicia-se, portanto, uma nova fase de relações entre os dois países ibéricos, em muito caracterizada por uma nova política de casamentos reais, sobretudo com o objetivo de estabelecer uma certa unidade da antiga Espanha visigótico-romana. Uh, uh, e uh, o que viria depois, uh, efetivamente, a acontecer entre 1580 e 1640 com a, a união pessoal entre Castelo Aragão e, e Portugal. E esta política fez com que chegassem eh, a Lisboa eh, muitas princesas, eh, muitas rainhas e infantas eh, castelhanas, eh, de que eh, mais tarde, já no século XVI, finais do século XV século XVI, eh, Gil Vicente eh, nos dá eh, precisamente, o criador do teatro em Portugal, nos dá precisamente conta. E Uh, Paul Tessier, uh, sobre a linguagem vicentina, uh, dar-nos uma ideia uh, precisa uh, do castelhano usado pelo dramaturgo português. É um castelhano sui generis, com lusismos, naturalmente, uh, mas uh, gostaria só aqui de fazer um parênteses uh, para dizer que, a nível uh, lexical, uh, o mais curioso é talvez a tradução do lexema saudade, um sentimento considerado já desde Dom Duarte, portanto, primeira metade do século XV, uh, de exclusiva propriedade lusitana. Apesar da existência da palavra castelhana soledade, portanto cuja etimologia eh, provavelmente é eh, identificada portuguesa saudade, o, o castelhano vicentino eh, cunhou ne o neologismo saudade e a nível eh, morfossintático, o próprio criador do teatro português eh, parece não ter sentido quaisquer inibições eh, a introduzir, por exemplo, no castelhano, eh, um infinitivo flexionado, típico do português e do galego. Penitência, será harta, pensareis em meu tormento, ou teneis grande razão de lhorardes vuestro mal. Mas uh, no sentido inverso, ou seja, naquilo que diz respeito à entrada de uh, hispanismos no português, uh, uh, registra-se logo, por exemplo, o termo castelhano, por influência de castelhano, uh, que ainda 100 anos antes em Fernão Lopes, portanto contemporâneo de Dom Duarte. Uh, tem a forma uh, castelão, precisamente resultante da evolução uh, normal da palavra portuguesa. Também outros dois que também desta fase são, por exemplo, façanha, daçanha, ou mantilha de mantilha, segundo o que atesta a própria professora Vasquez Cuesta. E a nível, por exemplo, morfossintático, também se observa o uso do complemento direto com a preposição a, muito típico do espanhol. Por exemplo, ver a uh, um homem uh, que aparece em algumas obras do autor. Mas, a nível linguístico, agora, uh, no português médio, uh, portanto, século XV, uh, sob ponto de vista fonético ou fonológico, uh, assistimos, e isto é muitíssimo importante, à eliminação uh, dos encontros vocálicos. Uh, a seguir a chamar a fase do galego português medieval, portanto caracterizada por um grande número de palavras convogais uh, formando um hiato, uh, vem uh, naturalmente, um período uh, em que há a tendência para que esses encontros vocálicos uh, sejam uh, eliminados originados pela queda de diversas consoantes, entre as quais eu destacaria o D, o L e o N intervocálicos, aliás, um fenómeno típico do galego ao português, sobretudo pelo que diz respeito às duas últimas, portanto, ao L e o N dela resultaram uh, palavras como uh, as que uh, vocês têm aqui, uh, portanto, uh, projetadas. Vio de vino ou bom de bono, ou irmã de germana, uh, ou uh, mau de malo, uh, etc. Não obstante, uh, já desde a época dos cancioneiros galego-portugueses, uh, se pode constatar o início de evoluções que acabaram por eliminar eh, estes hiatos eh, e que estavam concluídas em finais do século XV, eh, como nos revelam os textos dos poetas da época, eh, em que eh, algumas das palavras citadas acima, eh, a, a título de exemplo, já tinham passado respectivamente a vinho, eh, bom, irmã, ler, mal, eh, corar, diabo, etc. E, para a supressão destes hiatos, foram uh, utilizadas algumas das seguintes soluções que eu passarei uh, a elencar. Uma delas diz respeito precisamente à palatalização de uma consoante uh, entre duas vogais, através uh, da nasalidade. É o exemplo uh, da primeira linha que vocês têm no slide. Portanto, vino, vinho, vinho, vinho. Uh, e também a contração das duas vogais numa vogal única, uh, podendo ser o resultado uma vogal nasal, quando uma das vogais uh, é nasal. E são os exemplos que têm a seguir, dos quais, uh, para não perder mais tempo, destaco lana, uh, lã lan. Destas uh, contrações resultam as cinco vogais nasais que nós temos. In, in, on, etc., já existentes na língua, de modo que o sistema fonológico não sofre modificações de monta. No entanto, quando a contração se processa entre duas vogais orais, e, e embora o resultado seja sempre uma vogal oral, podem daqui resultar fonemas novos que vão desequilibrar naturalmente o sistema fonológico vigente. Levando em conta a posição destas vogais, relativamente ao acento tônico, penso que devemos referir tanto o que acontece em posição tônica, como em posição pós-tônica, como mesmo em posição pré-tônica. E, por exemplo, em posição tônica, nós vemos que desta contração resultam as sete vogais orais, portanto, I, E, E, a o o u uh, temos ali um exemplo viles vias vis uh, por exemplo uh, e outros uh, portanto que se seguem mas também para além destas combinações uh, pode ainda assinalar-se uh, uma, uma, uma uma o aparecimento de uma oposição uh, que devo dizer de fraco rendimento funcional entre o fonema a aberto uh, e o fonema A Portanto, fechado, uh, e o A resultante da contração manteve o timbre aberto, apesar da presença uh, da consoante uh, nasal seguinte, que fechou uh, sempre o, o A, simples etimológico, em A. Temos os exemplos de cama, cano, banho, etc. Em imposição pós-tónica não houve propriamente modificação do sistema, uma vez que os grupos átonos O e A em posição final contraem-se em O e A, respectivamente, confundindo-se com O e A etimológicos. E temos... Este exemplo, portanto, uh, que aqui uh, aparece, uh, Diablo, diabo, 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 uh, oráculo, uh, etc. E em posição uh, pretónica, as contrações das vogais em ato uh, vão dar origem a fonemas novos uh, em determinados contextos, como é o caso uh, dos exemplos que, uh, neste momento, estão aqui a uh, ser uh, expostos. Ora, uma outra também saída para a resolução dos hiatos deu-se muitas vezes devido à contração de duas vogais orais num ditongo oral. Vejam o exemplo exposto, primeiro: sinais, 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 sinais. Portanto, a pronúncia monossilábica de alguns grupos de vogais em atos da origem. Aditongos, em que é transforma-se em ai, vindo a confundir-se com ai, e também, portanto, outros exemplos, ao torna-se ao, que se confundirá com ao, é o caso do segundo exemplo aqui na tela, portanto, mau ou mau. Mal, uh, e também três outras uh, sequências vocálicas podem dar origem a outros novos ditongos, por exemplo, OE, -E, uh, EE, EO, que se tornam respectivamente Oi, o hoje, hoje o Oi. Uh, ei, hoje escrito ei, uh, e uh, eu, hoje escrito eu também, uh, de que temos exemplos por, uh, aqui também uh, neste slide, uh, por exemplo, soles, soes, soes, -so hoje sois, ou, -so oh", perdão, cordeles crués, cruéis, cruéis, ou ainda, cailo, céu, céu, céu. Uh, também alguns encontros vocálicos são provindos da própria queda uh, do D nas desinências uh, verbais da segunda pessoa uh, do plural. Portanto, um dado importante é que na primeira metade do século XV, uh, enquanto iam desaparecendo os tais ditos encontros vocálicos uh, acima expostos, uh, surgiu uma nova série de atos produzidos precisamente pela queda do D intervocálico, na segunda pessoa do plural, dos paradigmas uh, verbais, uh, portanto, dos paradigmas verbais. E temos, uh, precisamente, aqui uh, o, alguns exemplos, estades, portanto, temos a queda uh, do D, estais, uh, estais, estais, estais e curiosamente, sou ponto de vista empírico numa análise de corpos que estabeleci ao século XV, utilizando o corpus informatizado do português medieval da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, em que utilizei um corpus relativamente representativo, sou ponto de vista tipológico até, mas com muitos Textos não literários, porque dão sempre ao, ao historiador da língua uh, alguma segurança no avanço de cronologias e, portanto, após a análise de documentação, como 42 textos uh, editados pela professora. Clarinda Maia, ou 46 de textos editados pela professora Ana Maria Martins, datados entre 1402 e 1499. Ou, por exemplo, também indo para um texto importantíssimo, já de outro cariz tipológico, como é o Leal Conselheiro, ou mesmo o Castelo Perigoso, que foi fixado a partir da obra de João António Santana, uh, ou ainda também uh, a crónica do Conde, Dom Pedro de Menezes, o, o que o que podemos ver é que eh, neste corpus eh, e é mais ou menos seguro para todo o século XV eh, o que nós assistimos portanto é, eh, é uma, uma expressão eh, significativa das formas verbais sincopadas e depois vejam eh, também uma, uma expressão pouco significativa para formas de verbos monossilábicos que conservam o D e para, aí com maior expressão, para Formas de verbos plurisilábicos com, uh, de uh, conservado. Portanto, este é um fenómeno, uh, sob o ponto de vista uh, morfológico, uh, muitíssimo importante. Mas também, já que estamos no campo da morfologia do século XV, não deixa de ser importante que, no período compreendido entre 1350 e 1500, assistimos à unificação dos substantivos, que antes terminavam no singular em a, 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 o, ou an, um, ou um, e que, primeiro, relativamente às formas de plural, se constata o seguinte, mão, mãos, can, cã, can, cães, can, leão, leão, leões, no âmbito também da redução dos hiatos eh, acima tematizada. E depois de 1500 eh, já estava concluída uma certa uniformização do singular, em ao por exemplo, mão, cão, leão, eh, ao passo que os três plurais diferentes e determinados etimologicamente, porque derivam eh, precisamente das terminações do acusativo do plural eh, do latim, respectivamente, anos, anés, Iones, uh, se mantiveram uh, até hoje. Este aspecto é um aspecto também extremamente importante para os professores de português, porque uh, muitas vezes só com o recurso, e como dizia Alex Ceteles no início, uh, portanto, da moderação, uh, muitas vezes só conhecendo uh, o percurso de da língua, é que também nós, professores de português, conseguimos dar algumas explicações aos alunos, porque normalmente o que nas gramáticas, e, e eu aqui refiro-me às gramáticas escolares, uh, sobretudo que circulam em Portugal, vem. O plural forma-se acrescentando um S ao singular, por exemplo, mesa-mesas. Depois vem um conjunto de exceções, mas este conjunto de exceções normalmente não é desdobrado nem sedimentado cientificamente. E o que acontece é que muitos dos plurais ditos uh, irregulares têm precisamente a ver com estas questões que aqui uh, estamos a tratar. E também esta uh, unificação das terminações, portanto, an, an" on, uh, on" em, uh, abrange todas as palavras da língua, uh, incluindo formas verbais tónicas, por exemplo, dão, cantaram uh, como futuro. Que foi dar cantarão, uh, e também formas uh, átonas, cantarão cantarão no mais uh, que perfeito, uh, hoje escrito, portanto, cantaram, e, e, e portanto, uh, também uh, os próprios advérbios, como então e não, uh, passam a então e não, respectivamente só para fechar um pouco esta, esta, esta parte diria que esta evolução deu-se sobretudo no português sul e do centro não tendo tão sido seguida no norte portanto onde ainda hoje alguns ditongos portanto têm uma, uma, uma realização particular também, nesta altura, no século XV, temos o, o desaparecimento, portanto, de formas átonas dos, dos pronomes dos determinantes possíveis, por exemplo, o Matassá, uh, e uh, também, uh, a nível sintático, uh, não podemos uh, escamotear uh, o, o, um dos critérios fundamentais, que é o da colocação dos clíticos uh, para a, a caracterização uh, do português médio, em que a própria professora Ana Maria Maria. Uh, constata já em 2002, e eu passo a citar: a opção pela ínclise, largamente dominante durante o século XIII, vai sendo uh, progressivamente substituída pela opção pela pró próclise, que torna maioritária no século XV e quase exclusiva no século XVI. Quer isto dizer que a mudança em causa, que é lenta e gradual, se esboça já no século XIV, consolidando-se nos séculos XV e XVI. Fim de citação. Ora, uh, um breve parênteses para referir que, uh, em inglês que era muito comum. Precisamente no português eh, medieval, eh, mas que já, está, já quase tinha desaparecido no século XVI, eh, volta depois a ser recorrente eh, no século XVII, eh, tornando-se a colocação dominante no português europeu moderno eh, e contemporâneo, eh, com tendência sobretudo crescente eh, entre as camadas jovens, mas num processo inverso eh, do que se verifica eh, tanto no Brasil como também eh, noutras eh, línguas românicas. Ainda dentro uh, da, da sintaxe, por exemplo, nesta altura, o uso de que por quem, uh, ou do mais que perfeito, do indicativo pelo imperfeito do conjuntivo ou pelo condicional uh, e do gerúndio, uh, em casos que hoje, no português europeu uh, contemporâneo, exigem o um infinitivo precedido das preposições da de sem. Por exemplo, sem saindo por sem sair, não cessam chorando por não cessam de chorar, uh, etc. Portanto. Uh... O século XV é de facto, e está aqui esta citação que eu não vou ler para não demorar tanto tempo, mas uh, que também uh, Tracy uh, caracterizou como um período uh, importante de, de, enfim, de, de transição e um período uh, crucial, como diria a Esperança Cardeira. Também não podemos esquecer que, nesta altura, atinge uma importância extrema o processo de enriquecimento do vocabulário, através da introdução de latinismos, tanto de formas eruditas como de formas semi-eruditas, conhecendo uma grande manifestação no século XV, nomeadamente com a prosa didática dos autores da Casa Viz, de que destaco Dom Duarte, Dom Pedro, e também com a prosa histórica uh, dos cronistas, uh, Fernão Lopes, Zorar, etc., uh, e depois no século XVI, enquanto consequência do uh, renascimento humanista. E também, por outro lado, na própria sintaxe, por vezes nota-se alguma influência uh, do próprio latim. Uh, por exemplo, no século XV, uh, o rei Dom Duarte, por exemplo, usa à maneira latina, depois do verbo crer, uma oração infinitiva que eu passo a citar, fé e virtude, para a qual o fiel crê ele ser verdade que não sente nem entende. Um outro fenómeno também uh, muito importante deste, deste período uh, tem a ver com uh, a substituição uh, de, do verbo haver. Pelo verbo ter. Também na mesma sequência, de há pouco, através do mesmo corpus informatizado do português medieval, fiz um estudo, portanto, longitudinal, abarcando os séculos XIII, XIV, XV e XVI. Estou aqui a passar a alguns dos textos estudados do século XIII, estou, portanto, a passar, alguns do século 14, também muitos textos uh, não literários. Os textos do século XV não os passo porque foram os que eu utilizei há, há pouco com a questão do de intervocálico e uh, do século XVI. Este mapa apenas resume alguma proveniência geográfica uh, dos textos estudados, mas uh, só vos queria aqui uh, mostrar muito rapidamente que uh, teria a ver em estruturas de posse, aliás uma uma, uma estrutura muito estudada como uma cronologia balizadora do português dos termos acolhido e coem, pela saudosa professora Rosa Virginia Matos e Silva, mas para verem que enquanto em todo o século XIII e no no século XIV temos uma predominância de haver uh, em estruturas de posse, Essa, esse sentido depois começa a ter uh, um rumo inverso no século XV e no século XVI. Devo dizer-vos que também noutras estruturas com o verbo ter, nomeadamente com construções com particípio passado ou com o infinitivo, também se nota, portanto, a mesma, a mesma tendência. Portanto, aqui o século XV como um século de transição. Caminhando para o final desta intervenção, portanto dos finais do século XV já a meados do século XVI, uh, um português a caminho uh, do uh, Brasil, uh, eu queria uh, apenas referir que uh, o português, este português, uh, é um português situado entre uh, a dinastia de Avis, um momento fundamental na uh, história, portanto, uh, da cultura portuguesa e a própria uh, expansão ultramarina, correspondendo, portanto, ao português a caminho do Brasil, por mares nunca antes navegados como eu intitulei. Esta uh, palestra. Sublinharia, a nível externo, a questão do colonialismo uh, português, que, aliás, já vinha uh, do período anterior, uh, não podendo também aqui uh, sonegar uh, a importância de alguma substituição da influência cultural espanhola pela francesa, uh, que é também uma consequência do próprio declínio internacional de Espanha a seguir uh, à Guerra dos 30 Anos. Uh, mas também, uh, nesta altura, uh, assistimos ao esplendor da própria literatura portuguesa dos séculos XVI e XVII, onde pontificam nomes desde Bernardinho Ribeiro, uh, António, Vieira, uh, António Ferreira, Sá, Sá de Miranda, uh, Fernão Lopes, uh, mas também uh, aqui uh, frisar uh, o próprio uh, Vieira, António Vieira, uh, que, de facto, em termos uh, biográficos, culturais e até linguísticos é uma das, das primeiras grandes pontes entre uh, Portugal e Brasil e uh, este período não é de facto uh, dos mais estudados aliás a professora uh, Rita Marquilhas uh, avança precisamente uh, essa essa noção. Uh, talvez diz ela, por coincidir também com o período do aparecimento das gramáticas, e, e portanto, uh, é um período, sob o ponto de vista, de fenómenos linguísticos, uh, menos explorados, mas. Uh, Neste período, já portanto século XVI, há um aspecto linguístico fulcral. E este aspecto diz respeito ao fenómeno da relatinização da língua portuguesa, sendo que numa coincidência temporal entre fatores. Extralinguísticos e fatores linguísticos, a própria viagem, portanto a expansão, eh, coincide com a renovação linguística do português, eh, caminhando este eh, neste momento para eh, a sua modernidade. E esta relatinização corporiza-se em latinismos, cultismos e, concepti e, e conceptismos. Pronto. Há de facto, uh, enfim, uh, todo este processo uh, que uh, é um processo uh, importante, uh, nomeadamente naquilo uh, que depois tem a ver com a própria criação de formas duplas uh, na língua portuguesa uh, e também uh, com que se consubstancia na formação de formas cultas e de formas tradicionais uh, ou populares. e a existência dessas formas duplas, é um indiciador já segundo Rafael Peça que uma palavra latina pode precisamente originar um cultismo e uma palavra tradicional. Só para ilustrar muito rapidamente aquilo que disse. Uh, tenho aqui alguns cultismos, uns mais uh, de origem fonética, abundar por abundar, contrário por contrário, etc. Alguns lexicais, apetitoso, oblicoso, fabuloso. Alguns morfológicos, aspérrimo, uh, superbíssimo, altíssimos, etc. E outros uh, também sintáticos. Nos sintáticos, queria só, por exemplo, uh, referir o particípio que surge a concordar com o complemento direto numa das passagens que aí tem, retirada precisamente dos luzidas depois ter pisado alongamente com os delicados pés, área ar ardente ou também o verbo atrever-se, seguido de infinitivo sem preposição também retirado dos luzides, onde não se atreveu passar trajano ou também o uso da anástrofe e do hipérbato combinados, por exemplo, também retirado dos luzides, Subiam para os passos radiantes e de, e de, e de metais ornados uh, reluzentes. Hum, foneticamente, temos aqui, uh, neste período, uh, a permanência da distinção entre os fonemas uh, B e V no português uh, padrão. Assistimos também, uh, ao nível linguístico, à monotongação de ou em ou e os começos deste fenómeno datam provavelmente do século XVII. Uh, uh, portanto, mais ou menos essa altura, também, a nível dos subsistemas morfossintáticos e, e lexicais, uh, valeria a pena averiguar uh, que o artigo uh, indefinido feminino, bem como os pronomes uh, indefinidos, como por exemplo alguns, nenhuns, uh, mantém uh, a forma medieval, por exemplo, em Camões, e, e nos demais autores do século XVI. Uh, curiosamente, no século XVII, em Vieira. Uh, Começa a surgir a forma moderna, uma, ao lado anterior, portanto, uma competição sociolinguística. No, no sistema dos deíticos, em finais do século XVI, temos ainda, portanto, a forma que hoje se conserva, os demonstrativos, este, esse e aquele, e os advérbios de lugar aqui, ali, ali, em oposição ternária, e também cai lá numa estrutura binária. Na morfologia nominal, a professora Carmen Gouveia, da Universidade de Coimbra, diz, e estou a citá-la, não obstante o aparecimento das gramáticas da língua a partir de meados do século XVI, não é possível falar da fixação do género contemporâneo antes dos séculos XVI e XVII, e, em alguns casos, só posteriormente a essas datas. Também neste período, ao nível da morfologia verbal, eh, temos o fenómeno da analogia que contribui para a simplificação dos paradigmas verbais e, portanto, as primeiras pessoas do tipo de censo, menso, arso são substituídas por cinto, minto, ardo. Os próprios participios passados dão praticamente de vez lugar de udo, aído, perdudo. Perdido, por exemplo, também algumas alternâncias vocálicas regularizam-se, por exemplo, nos prefeitos fortes, as vogais radicais das formas arisotónicas tendem a configurar-se de acordo com a vogal da primeira pessoa do singular, por exemplo, fizemos, dá lugar a fizemos, segundo o modelo de fiz. Uh, e pusemos, apósemos, uh, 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 posemos, segundo o modelo de pus, uh, etc. E também, uh, portanto, na sintaxe verbal, uh, podemos ainda vislumbrar que o mestre perfeito simples uh, continua a exercer as, uh, uh, as funções do imperfeito conjuntivo uh, e do condicional. Por exemplo, uma, aqui uma, um, uma citação retirada de Francisco Rodrigues Lobo: Se assim for. Pode ser que o cumprimento do Senhor Leonardo não ficara a solto e livre. Ou também, começando pelos vossos louvores, irmãos peixes, bem vos puder dizer que, entre todas as criaturas, vós fostes as primeiras que Deus criou. Portanto, de Vieira. A nível lexical, a própria expansão ultramarina fez entrar no português. Numerosos vocábulos africanos, asiáticos, etc., devendo aqui ser feita uma menção especial aos Colóquios dos Simples e eh, Drogas de Garcia da Horta, eh, portanto, uma obra impressa em Goa em 1563. E, portanto, temos uh, várias uh, palavras uh, dessa altura. É curioso que num texto, portanto, já uh, de outra. Eu estou também a terminar. Num texto já uh, de um período mais avançado. Uh... Portanto, aqui. Este é o de há pouco, mas, portanto, eu tinha aqui um texto já do século XVI em que já não vemos, portanto, aqueles, aqueles fenómenos que nós tínhamos visto anteriormente. Portanto, um texto muito mais, mais moderno. Ponto 4, e mesmo a chegar ao fim. Não podemos esquecer sempre presente citação da professora rosa virginia matos e silva eu citei recorrentemente ao longo desta intervenção porque para mim a professora rosa virginia matos e silva é a minha grande referência no âmbito da linguística histórica e disse a professora a teoria da mudança da sociolinguística Considera que o passado pode informar sobre as variações e mudanças em curso no presente. Da mesma forma que a análise de variação e mudança no presente abre caminhos para uma melhor interpretação de factos do passado. Fim de citação. Alguns pontos que eh, os estudos diacrónicos ligados precisamente ao atual funcionamento do português. Uh, nas suas diferentes modalidades, uh, podem ser, por exemplo, o português enquanto língua pluricêntrica. Ou eu até pus mesmo para provocação, obicêntrica, uma vez que me parece que uh, tem havido um grande polo bilateral português do Brasil, português europeu. Eu sei que, por exemplo, para Angola, para Moçambique, ainda não temos uma norma, mas estou em querer que, dentro em breve, possamos ter uma norma. Também não sei se este pluricentrismo, por exemplo, já foi atingido na elaboração de materiais manuais verdadeiramente pluricêntricos. Depois, um outro ponto: português europeu e português do Brasil. Ou português de Angola e português de Moçambique, diferentes histórias, diferentes percursos sincrónicos e diacrónicos. Daí o ponto 3. Há uma unidade e há uma diversidade da língua portuguesa, em muito, porque em dada altura houve percursos que foram feitos com outras influências e com outras. Marchas evolutivas do tempo. Porque só através da história de uma língua, ponto 4, podemos perceber o seu presente. E isto é um ponto importante para aqueles que se dedicam à linguística aplicada e ao ensino do português. Se perspectivarmos diacronicamente a língua portuguesa, e partindo do enquadramento teórico e metodológico do âmbito da sociolinguística histórica, não teremos dúvidas que o empreendimento ultramarino contribui muito para que a língua portuguesa se despojasse de traços linguísticos antigos. Terminamos, pois, com as últimas palavras da Carta do Achechamento do Brasil de Pero Vaz de Caminha. Cito. E pois que, Senhor, é certo que assim neste carrego, que levo como em outra qualquer coisa, que de vosso serviço for Vossa Alteza, há de ser de mim muito bem servida, a ela peço, que por me fazer singular mercê de vir, dá de Santo Tomé Jorge do Zoiro, meu genro, o que dela receberei em muita mercê. Beijo as mãos da Vossa Alteza deste Porto Seguro da vossa ilha de Veracruz, hoje, sexta-feira, primeiro de maio de 1500. Então, a data de 1 de maio de 1500 consagrará para sempre a união de dois povos e o pluricentrismo da sua língua, na certeza de que a expansão, de que a viagem, se constituiu, a meu ver, como uma renovação da língua portuguesa. Isto é, a partir da grande aventura quinhentista, a utopia fez-se língua e habitou entre nós, a caminho de um português moderno, que estou certo que seja pluricontinental e multicultural. Muito obrigado pela vossa atenção. A bibliografia. E termino. Muito obrigado. Mais uma vez, boa noite. É, eu queria reforçar o prazer de estar aqui moderando a fala do professor Paulo Osório. Né? Muito obrigada. É, a riqueza do que a gente acabou de ouvir agora é enorme, né? Da conferência, a gente viu aí vários aspectos sendo abordados, extralinguísticos, intralinguísticos, da sintaxe ao léxico, né? Então isso para nós é um enorme prazer, para quem é da diacronia, para quem é da linguística histórica, e eu espero também para quem não é nem da diacronia, nem da linguística histórica, já que o assunto é, ele é estimulante, né? A indicação dos documentos, a apresentação de corpora diferentes que a gente não conhece, e até mesmo de autores, eu acho que enriquece qualquer é, pessoa qualquer um da área de letras é, eu fiz uma nós tivemos uma participação é muito é, rica aqui no nosso no chat né é, o retorno foi extremamente positivo obrigado desde, uh, experienciosamente por sua fala professor da Samela Barros até uh, Pessoas de todos os lugares fizeram vários comentários, todos eles muito positivos, de norte a sul do Brasil, de Portugal, até alguém da Universidade de Toronto. Eu não vou citar nomes para ninguém ficar enciumado. <laughs> temos colegas, temos alunos, é um prazer enorme. Para quem perdeu a apresentação inicial, né, o professor Paulo Osório. É, ele desenvolve investigação em linguística histórica, em história da língua e também em aquisição e aprendizagem de L2. E, Nesse domínio, ele tem orientado diversas dissertações de mestrado e de doutorado, é, tem proferido várias é, conferências ao longo do é, de, é, em todo quanto é lugar remembro é de variadíssimas organizações. E eu aqui, professor Paulo. É, nós temos aqui o professor Dermieval da Hora. Lembrou que, ele, que o professor Paulo Osório é um dos coordenadores do projeto História do Português Brasileiro da UFAO, é, mas não só desse projeto, mas de outros também. E aqui nós temos duas perguntas bem diferentes, é, e que eu acho que pode é, ser de interesse também de quem está nos ouvindo. A primeira, professor. É a da Márcia de Macedo. Ela começa citando Carlos Drummond de Andrade, o português são dois, o outro mistério. E a pergunta dela é a seguinte: como explicar essa relação ambígua com a língua portuguesa se considerarmos que temos muito mais que dois portugueses? Quer que eu repita a pergunta? Não, não, não. Eu agradeço à colega uh, a questão que, que colocou, uh, que é uma questão uh, muito, muito importante. Ora, vamos lá ver. Uh, o, nós temos vários portugueses. Uh, mesmo, uh, muitas vezes, uh, embora Portugal, por exemplo, seja um país de uh, dimensão. Uh, relativamente uh, pequena, comparativamente com o Brasil, uh, que é um continente, uh, a verdade é que há imensa uh, variação. Ou, ou há variação. O mesmo também uh, acontece dentro do Brasil. Portanto, dentro do Brasil também há uh, inúmera variação e há vários, dentro da língua portuguesa. Há vários dialetos, várias formas, etc. Mas, tomando no fundo as duas modalidades do português, português do Brasil e português europeu, eu teria a dizer o seguinte: eu percebo perfeitamente a questão da colega. Uh, há estudos uh, que mostram uh, claramente, uh, e houve uma, uma live do professor Augusto Soares da Silva uh, que, no âmbito da linguística cognitiva, ele tenta mostrar isso, uh, as duas variedades uh, estão um pouco em uh, divergência. Portanto, uh, isso, isso é claro, uh, não só sob o ponto de vista fonético fonológico. Portanto, se calhar alguns tiveram dificuldade uh, em seguir-me, porque, porque nós, o, o caminho do português europeu neste momento é consonantizar, o português do Brasil é muito mais aberto, mas há outras, há outra, outra, outras diferenças uh, muito grandes, tanto sob o ponto de vista lexical, uh, como sob o ponto de vista semântico, como sob ponto de vista Vista sintático, etc. Portanto, são claramente eh, mundos eh, que têm alguma divergência, mas que me parece, eu estou em crer, que, eh, que também há um ponto de, de união. Claro que essa união é mais visível ou é mais facilmente obtida quando nós, eh, no fundo, comunicamos. Em português europeu de padrão culto, e em português do Brasil, de padrão uh, culto. Claro que aí é, é mais fácil, não há tanta dificuldade no entendimento. Mas é verdade que, uh, que há diversidade. Mas julgo que, a par uh, dessa diversidade, há de a par dessa uh, diversidade, há também uma unidade. Uh, indo buscar, por exemplo, o próprio português de, de Angola, nós também nos apercebemos, por exemplo, que Angola, sendo um espaço, do ponto de vista linguístico, étnico, cultural, bastante, enfim, um mosaico, digamos assim, étnico e linguístico e cultural, nós também nos apercebemos que há vários tipos de português, que, que têm a ver precisamente com as diferentes regiões. Naturalmente, que o português europeu não pode ser igual ao português do Brasil, não pode ser igual ao português uh, uh, da África. E dizer que português da África é tudo muito genérico e pouco científico. Mas vamos dar como exemplo o português de Angola. Portanto. Não podemos, porque as histórias são diferentes. De facto, quando nós reparem, quando o português vai a caminho do Brasil, e eu só me fixo aí, começa uma outra história do português do Brasil. Ou seja, o português do Brasil, o português que foi para o Brasil encontrou no Brasil determinados ingredientes para a expressão linguísticos diferentes, portanto, nós não podemos escamotear os povos autóctonos, as línguas autóctones e toda essa, portanto, envolvência. Portanto, isso dá histórias diferentes. Depois também somos povos culturalmente diferentes, quer dizer, sou ponto de vista cultural, seu ponto de vista atmosférico, portanto, há diferenças. Mas eu acho que é possível... Uh, apesar de tudo, um espaço da unidade. E, e, e muitas vezes hoje uh, discutimos muito uh, a questão do português, portanto, um pouco paradoxal e, e, e que se afasta uh, muito entre si, uh, mas eu também não me parece, por exemplo, tomando o exemplo do que hoje é uma língua franca ou inglês, uh, reparemos, entre o inglês da América e o inglês do uh, britânico, há imensas diferenças entre uh, uh, o próprio espanhol por exemplo uh, também há imensas uh, diferenças eu acho que se calhar uh, convinha era acertarmos uh, muitas vezes de uma forma mais sistemática uh, talvez mais políticas linguísticas e até políticas educativas mais uh, em conjunto Portanto, agora a língua portuguesa é uma língua de facto diversa, como qualquer língua pluricontinental e pluricêntrica. Se assumirmos que o português é uma língua pluricêntrica, segundo a definição de Klein. Muito obrigada. Acho que foi esclarecedor, não né? Sim. Espero que tenha sido, Márcia. Agora uma pergunta do professor Revaldo Cardoso. Caríssimo professor Paulo Osório, considerando a perspectiva da lusofonia, qual o seu pensamento sobre o acordo ortográfico da língua portuguesa aprovado em outubro de 1990? Uhum. Uh, caro professor, muitíssimo obrigado uh, pela pergunta que é um bocadinho provocatória. Uh, <laughs> Eu escrevo, pronto, eu utilizo, uma vez que, que está em, portanto, está vigente, está oficial, eu utilizo o, o acordo ortográfico, portanto, uh, isto sob o ponto de vista, digamos, institucional. Por outro lado, eu neste momento já começo a aceitar passivamente o acordo ortográfico. Devo dizer, devo dizer, no entanto, e não tenho problema nenhum porque o assumi publicamente, que quando foi a discussão do acordo ortográfico, eu não eu não estava de acordo. E não estava de acordo porque eu acho que uh, um dia colonista, uh, em princípio, terá algumas reservas face ao acordo ortográfico. Ou seja, há formas que efetivamente foram uh, tomadas uh, que, enfim, são um desvio, sob ponto de vista etimológico, uh, bastante grave. Houve pontos na minha intervenção uh, que, que eu passei. Para também para não alongar e porque também começam a ser horas de jantar no Brasil e sei que há pessoas que nos estão a assistir de variadíssimos lugares e que já é muito tarde. Mas, por exemplo, um dos aspectos que eu tinha para analisar era o cantamos e o cantamos portanto. E hoje, no português europeu, muitas vezes nós já nem distinguimos. E, portanto, só pelo contexto é que sabemos se estamos no presente estamos se estamos no, no pretérito. Uh, reparem, a ausência uh, de, da própria acentuação uh, em algumas palavras uh, causa-me uh, algum incómodo, se querem que vos diga. Eu utilizo passivamente, mas acho que uh, quem se dedica uh, à história da língua uh, vê. Ver eh, que há problemas que eh, não estão eh, bem eh, resolvidos, como é evidente. Faz-me, por exemplo, muita diferença não ver o trema na vossa linguiça ou na linguística, por exemplo, eh, faz-me diferença, acho que deveria existir. Claro que poder-nos sempre dizer um acordo é fruto de uma convenção, é verdade. Uh, agora, uma outra questão que tem a ver com a própria lusofonia. Uh, um dos princípios do acordo pode ser a questão uh, de tornar o português uma língua, uh, enfim, mais uniforme em todo o espaço lusófono. Mas, agarrando na questão uh, há pouco da, da colega, uh, que colocou a questão. Uh, antes do, do, do colega, desta relação ambígua de, de um português, de vários portugueses, eu penso que um brasileiro não tem problema em ler um texto de Pepetela, ou de ler um texto de Agostina Bessa Luís, como um português não tem problema de ler um texto do Drummond ou de Clarice Lispector. Portanto, não é em termos ortográficos que nós temos problemas, é noutro tipo de, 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 de problemas. Já aconteceu no Rio, por exemplo, ir a uma padaria e perguntarem-me se eu era italiano. Pronto, ou uh, uma vez que eu estava a dar uma conferência e dei um exemplo de sintaxe, dei um exemplo em que uh, estava uh, na, na expressão pagar propinas. Eu só dei conta do meu público estar muito... Portanto, aquele contexto era estranho, porque eu estava na propina mensalidade do português europeu e não no sentido semântico de propina do português uh, do Brasil. Portanto, se o acordo ortográfico vem permitir uh, uma maior uh, união lusófona, não me parece que é por aí. Acho que essa união lusófona vem por outras, ou pode vir por outras vias, nomeadamente por uma questão de mentalidade. E que tem a ver precisamente com uh, a nossa afirmação. E o que eu devo dizer aqui, eu acho que os brasileiros, eu tenho uma relação, e há muita gente que está aqui a assistir que sabe, eu tenho uma relação muito intrínseca com o Brasil. Eu vou normalmente três, quatro vezes por ano, se não fosse a pandemia eu já estava lá a esta hora, portanto eu, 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 eu no Brasil sinto-me em casa, pronto. E, e há pessoas que sabem que isto não é show-off, porque há aqui muita gente que está a assistir, que me tem acolhido e me tem recebido, por isso eu fiz o meu pós-doutorado no Brasil, etc. Hum, e portanto, uma coisa que eu noto no, nos brasileiros é uma defesa da sua língua, da língua que usam. Chamemos português do Brasil, chamemos como alguns outros dizem brasileiro, seja o que for, da sua língua. E não se vergam muito a outras línguas. Coisa aspecto que não acontece, por exemplo, em Portugal. Os portugueses são muito, vou agora usar uma expressão muito portuguesa, muito abelhudos. Falam logo se vier alguém em inglês. Logo, imediatamente. Não sei, pode ser cortesia, pode ser algum complexo mal resolvido, mas se nós formos ver, por exemplo, os espanhóis, que têm uma língua com um pluricentrismo muito complexo do que o português, Reparem que o espanhol é tão diferenciado, eles não abdicam do espanhol. Como os brasileiros também não abdicam tanto de utilizar a língua que utilizam. E os portugueses, aí, em meu entender, vamos crer que é por uma questão de cortesia, desdobram-se muito face à sua modalidade. E eu até acho muito, muita graça, por exemplo, colegas meus quando fazem uma conferência, por exemplo, no Brasil, dizem uh, muito, reparem, parabenizo uh, pelo convite. Claro que parabenizar é um termo do, do português do Brasil, mas se eu disser felicito, o, o, o brasileiro também me entende o que eu estou a dizer. Então, por é que eu não hei de utilizar na minha modalidade? Eu, normalmente, quando estou no Brasil, tento utilizar termos mais do português do Brasil. Uh, que às vezes possam facilitar a comunicação, não é? Uh, claro, eu não vou a um café, uh, uh, que pode estar até uma senhora que nem saiba ler e escrever e pedir, por exemplo, uma chávena ou uma bica, peço uma xícara de café. É, é óbvio, por uma questão de entendimento. Agora, noutras situações, não vale a pena. E os portugueses, mas isto tem a ver com a própria cultura portuguesa. Os portugueses aí dá-me ideia que nem sempre fazem jus uh, à, sua, à sua língua. Uh, Angola é uma outra situação, pronto. Muito obrigada. Agora nós temos uma aluna. Eu entendi que ela é uma polonesa que estuda a língua portuguesa. Edita Ulanovic Ela pergunta se o gerúndio, conforme usado hoje no Brasil, era uma forma comumente usada pelos portugueses quando chegaram ao Brasil. Era, era de facto, eu olhei dita era de facto. Uh, hoje, portanto, o português do Brasil mantém uh, a forma. Uh, é interessante e às vezes esquecemos, uh, que, por exemplo, numa zona uh, de Portugal, uh, nomeadamente no Alentejo, uh, ainda há um uso que já não há, portanto, noutras zonas uh, do país. mas, mas também uh, não no país todo. Como é usado no Brasil, mas numa parte de Portugal, nomeadamente na zona do Alentejo, é usada. Portanto, e às vezes há um pouco, Edith, uh, é eu percebo muito per perfeitamente a sua questão, porque também às vezes há, há, há um pouco a tendência de uh, diluir precisamente uh, toda essa questão e generalizar é, é, é por exemplo como, como uma, uma, uma pessoa gramatical que quem ensina e, e eu também trabalho nessa área no português como língua estrangeira que quem ensina uh, português para estrangeiros baniu o vós vós a mais, vós gostais, vós ides etc pronto, é de facto neste momento uma forma de pouco rendimento funcional no português europeu mas se formos, por exemplo, para as ainda é domínio, ainda é uma forma bastante utilizada. E é uma forma que, deve, que eu acho que deve ser ensinada. Portanto, mas a questão do gerôndio, sim. Obrigada. Agora o Sandro, o próprio nosso colega, professor Sandro Marengo, faz a seguinte pergunta. Diante de tudo o que foi exposto, qual seria... Para o professor, a maior contribuição da dinastia dos avis para a história da língua portuguesa no Brasil. Uh, uh, vamos lá ver, uh, não é uma relação totalmente direta para a própria história da língua do português no Brasil, mas é uma, tem uma relação direta no próprio desenvolvimento da história da língua portuguesa que conduzirá, que será levada para o Brasil. Portanto, o período da, da dinastia Davis é um período fundamental fundamental, na história do português. Aliás, eu, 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 eu antes de dar o título a esta. Uh, Conversa, ainda tive precisamente um outro que era entre a Dinastia da Viz e a Expansão Ultramarina. Porque é que a partir de, de, da Dinastia da Viz começa-se a iniciar um ponto de viragem, digamos assim. Esse ponto de viragem, que depois se vai consubstanciando mais adiante, é, é, é o ponto que vai chegar ou que vai ir para o Brasil. Portanto, nós podemos, no fundo, dizer que quando o português chega ao Brasil, e aqui entraríamos com uma outra questão uh, também complexa, que é a questão da periodização linguística, nós já estamos uh, nos inícios do português uh, moderno. Portanto, uh, e a dinastia da Viz uh, contribui, é, é, um, é um período histórico importante na efervescência da própria língua portuguesa. Portanto, é no século XVI. Uh, o professor Ivo Castro uh, faz uma divisão bietápica bastante uh, segura, que, que é dividir a língua portuguesa em dois ciclos, o ciclo da formação e o ciclo da expansão. sendo que o ciclo da expansão começa precisamente com a diáspora do português para, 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 para o mundo, com, com, com a questão da viagem, não é? Uh, mas a maioria dos. dos uh, linguistas e de quem faz periodização uh, uh, marca uh, precisamente o século XVI uh, como uh, o português uh, moderno, portanto o início do português moderno. E é esse período que chega que chega uh, ao Brasil, digamos assim, uh, mas o período de Fernão, portanto o, o, o período da Casa da Avis é, é um período é, anterior, naturalmente, é, mas é, fundamental. Fundamental, em, em que estão consubstanciadas é, o início de determinadas transformações linguísticas, é, que, quando depois o português, mais tardiamente, chega ao Brasil, já estão praticamente é, consolidadas. Uhum. Ótimo. E, finalmente, a última pergunta, professor Paulo. É, do Bruno Cerqueira, gostaria de perguntar o seguinte, estimado professor Paulo Osório: devido às novas tecnologias e à circulação de pessoas entre os países lusófonos, os portugueses, eu imagino, as línguas portuguesas, não tendem a unificar-se? Eu penso que eh, não se tratará de uma questão de eh, unificação. Mas eu penso que eh, as línguas, a língua portuguesa neste caso, tenderá a diversificar-se ainda mais, na sua diversidade. Ou seja, numa era e numa época global de maior circulação, a circulação não é só do português para fora, para fora da Europa, para fora do, do, do continente americano, no caso do, do Brasil, mas também de recessão. Por exemplo, a Lisboa, bem, agora não podemos falar destes últimos meses da pandemia, que está tudo sem ninguém. Mas nos últimos tempos, nós chegávamos à zona da, designada de, da Baixa de Lisboa. Nós, vinha, nós viemos ali uma constituição étnica muito diferenciada. Chineses, moldavos, angolanos, moçambicanos, uh, enfim. A entrada desses falantes, digamos assim, também deixa marcas no português aqui falado. Portanto. Esta, essa circulação e essa globalização leva, no fundo, a uma maior diversidade. Eu não diria unidade, mas maior diversidade. Mas, em meu entender, é que, e ao contrário do que muita gente pensa, eu, eu encaro a diversidade como um aspecto positivo, seja em que, que aspecto da vida for, e na linguística também. A questão da diversidade só mostra que os sistemas estão vivos e estão a funcionar. Portanto, a questão da diversidade é uma questão importante. E esta troca de experiências que nós hoje temos através da internet, destes mecanismos que contactamos, uh, enfim, é, é, é uma questão uh, que, que irá provocar, naturalmente, uh, outros caminhos. Neste caso no português, mas o português de hoje, por exemplo, reparemos, Bruno, a década de 90 foi uma década, por exemplo, em que houve uma inversão histórica muito importante em Portugal. É que Portugal deixou de ser um país de emigração para ser um país de imigração, em que nós recebemos muita gente. Claro que isso foi, ter, foi provocar alterações na língua, foi provocar alterações no próprio sistema, em que os professores deixaram de ter li, li, uh, turmas, classes homogéneas para ter classes com diversidade. E às vezes as pessoas não estão uh, abertas à questão da diversidade. Mas eu acho que a diversidade é importante, e dessa diversidade há variação, e dessa variação há todo um caminho sociolinguístico que depois um dia se pode converter. Em mudança ou não, porque senão ainda, estamos, ainda estávamos todos a falar como no século XIII. E o português do Brasil ainda era o português levado pelos portugueses, e hoje é outra coisa já, com todas as influências múltiplas que tem esse país irmão. E o mesmo se passa nos países, por exemplo, de África. Correto. É, o André Conforte gostaria de saber se o senhor já teve contato com a última obra de Fernando Venâncio, intitulada Assim Nasceu Uma Língua, e, em caso afirmativo, o que, que o senhor poderia destacar da obra? Uh, já, já, já tive contacto é uma obra importante uh, é uma obra que faz repensar uh, enfim alguns uh, paradigmas que a história da língua portuguesa uh, tem enfim, tem tomado como pontos uh, canónicos, não é? Uh, nomeadamente na questão também uh, das relações, que são relações importantes, do próprio português com o galego e do próprio período do, do galego ao português. Uh, e, e, e também, uh, quer dizer, há um. Nessa linha também há uma tendência uh, no próprio Brasil, uh, através dos trabalhos do professor, por exemplo, de Marcos Bagno, uh, de, da questão das próprias origens uh, latinas na língua portuguesa, uh, às correntes que o português vem do galego. Uh, quer dizer, isso é um mundo. Um... Uh, pronto. Uh, em que começa a haver muita, muita produção e, e muita, enfim, muita, muita teorização. Eu, enfim, partilho da teoria da professora Clarinda das Azevedo Maia, no que respeita, portanto, ao galego-português. Nós, de facto, fomos um sistema... Hum, enfim, um sistema... Uh, e a partir do século XIV uh, uh, começamos uh, a divergir, portanto, o português e o galego, separando-se, uh, e hoje somos duas línguas uh, diferentes, naturalmente. Como diz a professora Clarinda Maia, há um trabalho que eu tenho aqui muito interessante: o galego visto pelos uh, filólogos e linguistas portugueses, um trabalho muito interessante, publicado pela Cátedra de Estudos Galegos da Universidade de Lisboa. Uh, portanto, duas línguas muito aparentadas, são muito aparentadas, mas são línguas uh, autónomas. Claro que não se pode falar da história do português sem se falar do, do galego. Eu não trouxe para aqui esta problemática. Uh, Se não teria que, claro, que fazer alusão ao livro do professor Fernando Venâncio, que, que saiu recentemente, eu não trouxe, portanto, à colação essa temática, uh, porque periodologicamente a minha, a minha uh, intervenção uh, situa-se uh, precisamente já num momento posterior. Portanto, a tal fase galego-portuguesa, como também podemos pôr em causa se, se devemos falar do português arcaico, há autores que falam do português arcaico. Uh mas no fundo esse português araqueca é uma parte conhecido com o galego-português portanto, tudo isso está em constante profusão mas continua, continua a existir um conjunto de estudos muito sólidos tanto em Portugal como no Brasil aliás, no Brasil há focos muito importantes de, da história do português, desde logo aqui a nossa amiga Alexia Teles portanto da UFMG com a professora Antonieta Coan, para todo esse grupo, o grupo da Universidade Federal da Bahia, o grupo de Sergipe com o Sandro, uh, o grupo da UFRJ com o Leonardo, com, com a Silvia Cavalcante, com a Célia Lopes, com o Afrânio, com a Diná, portanto, uh, o, o, no Brasil uh, há a existência de grupos muito fortes de... De e é natural que tenhamos, enfim, algumas, algumas diferenças. Mas no que respeita à questão da, da história do galego ao português, eu continuo ainda a, a, a assumir aquilo que, que, que foi estudado com base em documentação, 168, se não me falha a memória, 168 documentos notariais, galegos e portugueses, Uh, editados e estudados sob o ponto de vista scriptológico, fonético e morfológico, uh, pela professora Clarinda Maia da Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra. Sim, uh, a, a Edith Olonovich pergunta, a segunda pergunta, é: será que todo este globalismo e os estrangeiros residentes em Portugal? Também influenciarão os clíticos no português europeu? Sim, sim, uh, sim. E a Edith é uma estudiosa uh, dos clíticos, que eu sei que é, que fez uma tese de mestrado sobre os clíticos. Sim, influenciam. A questão do, do uso dos clíticos é uma questão um, hoje no Português contemporâneo, uh, ainda não uh, muito, uh, muito estabilizada. Eu próprio, eu às vezes, uh, dou-me conta de quando estou a escrever, se, eu penso, mas vou colocar como crítico. Pronto. Uh, em princípio, uh, a regra mais. O uso mais generalizado, portanto, é que o português europeu contemporâneo, moderno, utiliza, sobretudo, eh, portanto, a colocação de ênclise eh, e uma próclise mais eh, residual. Mas, por exemplo, se nós formos ao português clássico, eh, sobretudo era uma próclise e, e, e menos ênclise. Eh, eh, e, portanto, o português do Brasil está muito a par daquilo que foi. Eh, do português clássico, precisamente. Uh, mas por, se formos ao século XV, que foi o período que eu, que eu um dos períodos que eu abordo, por exemplo, nós temos mais próclise, mas há bastante variação. Mas respondendo diretamente à, à, à questão da Edita, uh, claro que essa. E no fundo, isto tem a ver com a resposta que eu dei há pouco ao Bruno Cerqueira. Esta questão do próprio contacto faz com que, às vezes, nós também possamos alterar esses registros e esses usos. Uhum. A Samela Barros intervém novamente. Querido professor Paulo Osório, os árabes influenciaram o português do Brasil? A pergunta foge um pouquinho do tema abordado aqui. É, não sei. Sim, é, é assim: alguma influência deixaram? Não muita, porque até mesmo, colega, até mesmo no português europeu, portanto, não há, não há grande, ou melhor, não é muito significativa a influência árabe. Há, ah, de facto, quando nós fazemos a pré-história do português, eh, portanto, temos que eh, entrar em linha de conta com eh, a influência árabe. Há regiões de Portugal, nomeadamente mais a sul, onde ainda são eh, visíveis mais resquícios, portanto. Dessa presença, que também teve a ver com o próprio processo da reconquista cristã e, portanto, a sua expulsão de norte, portanto, partindo das Astúrias para sul, e, portanto, aí se fixaram mais tempo, mas uh, não é, uh, enfim, muito expressiva. Uh, a sua influência, claro que há aspectos importantes, nomeadamente a fragmentação linguística que se deu em 711. E, portanto, também penso que no português do Brasil também não não assume enfim, uma importância significativa. Importância terá sempre, mas não tão significativa. No português do Brasil, por exemplo, assume muito mais depois o contacto que o próprio português teve com as línguas autóctones, que também é uma situação muito congênere à questão, portanto, de, de África, não é? é... E, e que também, se, se nós virmos na própria pré-história do português, quando foi o processo de romanização, também o, o latim não atuou de igual modo uh, uh, em toda a zona, portanto, havendo depois aquilo que se fixou como a diferenciação uh, do latim e, portanto, uh, as línguas diferentes. Ok, já são quase nove horas aqui no Brasil, eu imagino que. Por... Professor Paulo, seja mais tarde ainda. Aqui é quase uma da manhã. Pois é, eu um pouquinho cansado. Nós vamos terminando por aqui. E eu queria agradecer enormemente pela sua colaboração. Além do conhecimento indubitável, o senhor é muito simpático. Muito e obrigado, é o... eu é que agradeço. É, e é ótimo ouvir um sotaque diferente aqui do nosso é, é uma delícia é muito bom é tão raro né? é, eu queria também então agradecer a Abralim pela oportunidade né, de nos dar essa oportunidade e sem dúvida alguma um enorme agradecimento ao professor Paulo Osório. eu é que agradeço a Abralim uma vez mais aos que tiveram paciência de estar connosco durante este tempo e a Alexia, uh, colega diacronista, uh, abraço-a, abraçando todo o Brasil e abraçando também uh, outros territórios que, que eu sei que estiveram connosco. Uh, um grande abraço e uh, continuaremos a difundir a língua portuguesa.